Oi pessoal, faz tempo que eu não faço um vídeo, né? Eu tava meio atarefado esses dias. É o seguinte, eu terminei agora uma rabeca branca. Rabeca branca que a gente fala no meu tempo de juventude, a gente chamava de rabeca branca, uma rabeca de caixeta, que a caixeta é uma madeira do litoral e é uma madeira branca. Então quando a rabeca é toda branca, com corpo branco, tampo branco, tudo branco, a gente chama de tudo de cacheta, a gente chamava de rabeca branca, né? Eu tenho o costume de fazer meus tampos de rabeca de pinos. Porém, dessa vez eu usei cacheta, faz tempo que eu não faço. Antigamente eu fazia isso, mas faz tempo que eu não faço de cacheta, né? O tampo. E eu gostei bastante do resultado, tá? Matei a saudade, né? De fazer uma rabeca branca. E ela tá com um som muito bom, tá? Como eu terminei ela ontem, a afinação volta um pouquinho ainda, porque as cordas são novas, né? Até as cordas se ficarem estáveis e tal, né? Demora uns 2, 3 dias. Mas a gente coloca a corda e afina e vai sair tocando do mesmo jeito. Gostei muito do resultado, eu vou mostrar o som dela pra vocês, tá bom? Essa é a rabeca branca, tá bom? Só para mostrar a rabeca toda de caixeta. A caixeta é uma madeira que vem do litoral. Ela é assim, uma madeira controlada, né, e tal, para se fazer artesanato e tal, essas coisas. E os caiçaras fazem muita, os caiçaras fazem muito instrumento de muito artesanato de rabeca branca. Fazem muito muita viola, muita rabeca de caixeta branca, tá bom? Então é isso aí, rabeca branca, prontinha. Falou pessoal, um abraço aí. Eu não estou fazendo vídeo esses dias porque eu estou muito atarefado, tá bom? Mas logo logo temos novidades aí. Um abraço para todo mundo.